peixe é. Caranguejo não é peixe, caranguejo peixe é. Caranguejo só é peixe na enchente da maré. Olha a palma, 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 olha o pé, pé, pé. Olha a roda, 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 caranguejo peixe é. Palma, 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 pé, pé, pé. Roda, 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 caranguejo peixe é. Inscreva-se e ative o sininho para receber notificações. Curta o vídeo e compartilhe.